Oi, eu tô aqui em Ilhabela e queria mostrar aqui essa lesma do mar que encontrei, que ela é bem grande. Elas podem atingir 40 cm de comprimento e pesar cerca de 2 kg. Eu resolvi fazer esse outro vídeo sobre as lesmas do mar para mostrar para vocês o tamanho dessa lesma e também contar outras curiosidades sobre elas. Eu vou deixar o outro vídeo sobre elas na descrição. Então agora com as curiosidades. Os adultos são muitas vezes observados na primavera, porque seria a época de acasalamento deles. No verão, os adultos também podem ser vistos por causa do acasalamento, onde eles podem formar aglomerações de vários indivíduos. E os juvenis, eles só são observados por volta do outono. Uma lesma produz 67 milhões de ovos ao longo da vida dela. Diferentemente de outras espécies de molusco, ela se expõe à luz solar em alguns momentos enquanto ela descansa ao longo do dia. A aplisa, que seria o gênero dessa lesma, em particular, depende de climas e condições para que as larvas delas se locomovam e possam passar pela metamorfose. E depois do pico da desova e atingir o tamanho máximo, o adulto ele vai começar a perder peso até morrer. O nome dela de lebre do mar se deve por causa dessas duas estruturas que ela tem na cabeça, que seriam antenas, como eu comentei no outro vídeo. Mas o que eu queria falar é que o nome dessas antenas seriam rinóforos. Outro nome que ela pode levar é de vinagreira negra. Isso é por causa do líquido púrpura que ela lança quando ela está ameaçada. A substância não é venenosa. Tem mais informações sobre esse líquido no meu outro vídeo. Each time I look into your eyes, I see that there heaven lies. And as I look, I see the love of the love. So may they'll see right from the start, my face has been deep in your heart. And in your heart I see the love of the love. See the love.